Você pode ver a vida deste jeito. Devolar! Ou deste. Limpem essa bagunça agora! Se a rotina deixa você de mau humor. Diga, eu não aguento mais! O melhor remédio tem nome e nome. Somos nós! Gibi! Jobe! A imaginação ao poder. Jiber Jaber. Quarta, das 5:30 às 6:30 da tarde. No Disney XD.